quanto custa? Um menino com voz tímida e os olhos cheios de admiração pergunta ao pai quando este retorna do trabalho: pai, quanto o senhor ganha por hora? O pai, num gesto severo, responde: meu filho, isto nem a sua mãe sabe, por isso não me amole, estou cansado. Mas o filho insiste: mas papai, por favor, me diga, quanto o senhor ganha por hora? Então, a reação do pai foi mais severa e respondeu: R$3 por hora. Então, papai, o senhor poderia me emprestar R$1? O pai, cheio de fúria e tratando o filho com palavras brutas, respondeu: então, essa era a razão de querer saber quanto eu ganho. Saia da minha frente e vá já dormir e não me encha mais o saco. Já era noite quando o pai, por algum momento, começou a pensar no que havia acontecido com o filho e sentiu-se culpado. Talvez, quem sabe, o filho precisasse comprar algo. Querendo aliviar sua consciência arrependida, foi até o quarto do menino e, em voz baixa, perguntou: filho, está dormindo? Não, papai. O garoto, ainda com lágrimas nos olhos, respondeu sonolento e choroso: filho, aqui está o dinheiro que me pediu, R$1. Muito obrigado, papai, disse o filho, levantando-se rapidamente, retirando mais R$2 de uma caixinha que estava próximo à sua cama. Agora já completei, papai. Tenho R$3. Poderia me vender 1 hora do seu tempo? Moral da história: você pode até não ter filhos e achar que isso não é com você. Porém, com certeza você tem família, parentes, amigos. E será que alguém não sente a sua falta? Olhe ao seu redor. Um forte abraço de seu amigo Motaciano.